Meu cafezinho já tá aqui. Minhas bolachinhas. E hoje o vídeo vai ser sobre plantas. Talvez tenha alguma coisa misturada, mas o ideal aqui, o principal aqui do vídeo é mostrar para vocês as minhas plantinhas que estão precisando muito. Ah, ó o trem, ó o trem, ó o trem. Viu lá embaixo? Passou. Voltando aqui, agora eu vou com vocês lá embaixo mostrar o quintal, como é que tá, o que que tá acontecendo. Mas eu tenho aqui minhas plantinhas, isso aqui já tem um ano. Esses calochuê aqui foram trazidos, tem mais aqui, ó, e tinha muitos. É porque eu vou deixando eles perder, porque não tem espaço aqui, outro que tá nascendo flor. Eu não tenho espaço para colocar tantos vasinhos assim. Deixa eu comer minha bolachinha. Mudinha de cliente. Essa aqui, ó, com mais umas quatro. Essa aqui tava tá morrendo um pedaço. Essa tudo é presente. Agora quero mostrar, é presente não, é presente desse pessoal que eu trabalho. Eles vão me dando as mudas. Eu não gosto de cuidar e eu cuido de tudo, né? Essa aqui foi a Sandra que me deu. Inclusive aqui tem um que eu já vou plantar ela. Ela me deu uma muda toda feita, toda bonitinha. Olha como é que já tá isso aqui. Ela já tem 2 anos essa planta. No primeiro ano tava linda. Aí eu fui pro Brasil e a pessoa que molhou para mim encharcou bastante. Aí esse ano a gente foi pro Brasil e não aconteceu nada. A Artemia que veio cuidar, acho que ela cuidou bem, né? A Artemia ficou muito bem cuidada e já tá tão cheia. E hoje eu vou fazer várias mudinhas. Por isso que eu trouxe todas as plantas aqui que tá precisando de mudar. Eu trouxe aqui pra eu fazer isso, né? Aproveitar que eu tava aí em casa. Aqui já tá nascendo florzinhas, ó. Violeta. Essa aqui é uma planta muito doida, essa planta. O que que acontece com ela? Ela fica assim, ó. Fica muito bonita. Mas ela cresce tanto e depois vai caindo. E depois também acontece isso aqui, ó. Que como ela ficava em cima do armário, eu acho que eu não colocava bastante água. E ela ficou assim. E eu não sei o que eu vou fazer com ela, não. Ela fica bonita, mas logo ela fica pernuda. Ali, ó. Ali tem ela, ali, ó. Tá vendo? Fica bonita. E depois... Enfim. Aqui, ó. Um monte de mudinha que eu vou fazendo. Então eu vou organizar, reorganizar essas plantas. Mas agora eu vou tomar mais um cafezinho e convidar vocês pra ir ali embaixo comigo. Não repara meu quintal. Deixa eu contar pra vocês o que tá acontecendo. Olha como é que ele tá. Mas eu tenho uma novidade. Nós compramos uma máquina pra cortar a grama, gente. Vocês acreditam que eu fico muito mais feliz quando a gente compra coisas assim do que quando eu compro uma roupa, um sapato? Eu amo ferramentas, coisas assim pra trabalhar. Aqui, ó. Todo o resto... De vaso que vai ficando, eu já tenho um monte lá, é limpo, guardadinho. Mas aqui é os que durante o inverno eu já fui colocando por aqui. E olha como é que tá. Aqui, ó, tô precisando de refazer o meu. Vocês lembram? Sempre gravo vídeo aqui quando é verão, nesse espaço aqui. Ele fica cheio de plantas, mas agora não tá tendo como ir comprar as plantas por causa da quarentena. Então tá aí ainda com as plantas que ficaram do ano passado. Aqui, ó, já até deu florzinha de novo. Então, olhei aqui, ó, eu joguei aqui, enfiei aqui esse negócio aqui, ó, de flor. Não é que agora eu vim ver, tá com broto, tem que jogar água. Aqui eu espero que essa era aqui lasque por toda, bom, por toda a tela aqui, mas eu vou lá contar pra vocês. Esse aqui tá aqui, que tava lá na frente, e o que que aconteceu? O vento, quando eu tava no Brasil, o vento foi tão forte que caiu, quebrou tudo, era tão mal feito que era. Foi o moço que fez pra gente e eu vou refazer ele. Então vamos embora, vamos aqui no quintal. Já contei que amanhã chega o negócio aqui pra nós cortar a grama e vai ficar bonito. Eu vou mostrar pra vocês, por isso que eu fiz questão de mostrar hoje. Aqui é o parasol do nosso canto ali do terraço. Aqui é essa planta que eu nunca lembro o nome pra falar pra vocês. Então os vasos tá tudo pra refazer. Porque, né? Aqui é o nosso cantinho, tá? Olha a cor do nosso canto brasileiro, especialmente escolhida a cor pelo Didier. E eu penso até em colocar aqui, talvez
azul, ou talvez deixa assim, não sei. Essas mesas, por exemplo, eu acho que eu vou pintar tudo de branco, porque fica melhor para cuidar delas. Ideias. Ah, tá. Deixa eu mostrar aqui para vocês o que aconteceu, como é que tá aqui o nosso quintal. Aqui, o meu projeto é fazer, é plantar lavanda aqui nesse espaço, desse lado e desse lado. Aqui eu vou também colocar lavanda, roseira. Uai, meu negócio caiu ali de novo. Deixa eu ir aqui pegar, gente. Nossa. Ué. Como é que isso caiu aqui? Olha os vasos. Quero fazer questão de mostrar tudinho ali o azul aqui. Essa minha erinha lá da Inglaterra. Os vasos, quero, faço questão de mostrar tudo para depois vocês verem o depois. Minha roseira. Aqui eu quero jogar mais terra. Vou fazer um composto, que eu já estou até fazendo. Já guardando as coisas, fazer um composto para duas vezes no ano jogar na terra, no jardim, né? Então aqui, o que que eu fiz aqui nessa semana passada? Eu tirei a grama daqui e pretendo fazer a mesma coisa até lá embaixo. Tirei daqui, gente, vou contar para vocês que eu tirei com essa machadinha aqui, ó. Vocês acreditam nisso? Tudo isso aqui, ó, tuf, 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 tudo isso aqui e ali, ó. Aqui foi porreta, viu? Não foi fácil, não. Tive que ter muita determinação para conseguir. Aqui, ó. Que quero fazer um jardim e na lateral do jardim encher aqui de vários tipos de, principalmente a hortênsia, a lavanda e umas árvorezinha maiorzinha, sabe? Para encher a lateral aqui do jardim. Aqui já tem minha roseira do ano passado, tá toda bonitona aqui. E aqui, ó, eu já estou jogando, ao invés de deixar só no espaço, só, eu já estou jogando. Aqui tem casca de banana, de ovo, laranja, pó de café, que eu joguei aqui, tem mais um monte ali para jogar. Aí eu vou jogando ao longo do tempo, depois eu passo com aquela máquina de triturar, mexer a terra. Aí eu vou começar a plantar. E isso vai até lá no fundo, ó. Olha lá. Tá vendo? Aqui, que é difícil de falar, vocês vão entender aqui minhas tulipas. Vamos ver se elas vão dar. Que eu fui olhar aqui, tá tão derrubada elas. Seria o segundo ano. Vamos ver. Vou mostrar para vocês. Aqui esse arco meu aqui, ó. Ele ia ficar aqui, mas eu vi que aqui já estragou, ó. Vendo? Falei, não é possível, aí do outro lado ali também tá estragando. Falei, ah, que bom que estragou agora, porque depois, quando eu colocar a planta mesmo, se ele estraga, né, fica pior. Então eu vou colocar ele em outro lugar para lá e vou trocar aqui por um de madeira. Esse lado aqui, ó, sempre teve animais, por isso que aqui tem quase 100 anos, né, pessoal, essa casa. Então imagina, tá essa cerca aí, imagina quantos anos não tem. E quando aqui, como nunca teve animal, olha só, ela é muito mais bem conservada. E desse lado aqui nós vamos ter que trocar, mesmo que a gente vai encher de planta e fazer um muro vivo, mas eu imagino que vai ter que trocar mesmo, né? Então essa parte aqui, ó, esse vaso de madeira, eu quero colocar uma daquelas plantas lá. Então vamos começar. Eu não vou mostrar todo o processo para vocês. A gente, eu tô de pantufa. Eu não vou mostrar porque senão o vídeo fica muito longo. Mas eu vou mostrar cada vez que eu terminar. Eu mostro para vocês como é que ficou. Tá bom? Bora lá trabalhar. Os vasos já estão limpos. Eu limpei, eu lavei os vasinhos que estavam guardados. Lavei assim, né, pessoal? Porque são já alguns já estão, olha só. Se pôr vinagre e aguardar, sai. Mas eu não quis esperar. Então os vasos já estão limpos. Sempre quando a gente compra as plantas aqui, eles vêm em vasos assim,
Bom, alguns vêm sem vaso, com vaso é um pouquinho mais caro, mas eu gosto de comprar às vezes com vaso, às vezes a gente ganha de presente ou às vezes meus clientes me dão também. Então eu tenho muitos vasinhos, vasos, médios, muitos. Então eu gosto de guardar todos, porque eu aprendi uma técnica com uma florista, que é uma cliente minha, ela me disse o seguinte, e eu quero mostrar para vocês isso num vídeo. Por exemplo, vocês pegam uma flor, vocês ganham, inclusive eu vou mostrar com a minha tulipa que eu acabei de ganhar do Didier. O que que é? É uma tulipa rosa, então você simplesmente, eu acho que ela é rosa, que ela ainda está fechada. Então você simplesmente pega e coloca num vaso, puf, pronto. Mas se você pegar, olhar a cor dessa rosa, dessa flor, e pegar um vaso que combine com a cor ou da mesma cor, ao trem passando de novo, vocês vão ver a transformação que fica, a diferença de você combinar as cores. É maravilhosa. E antes eu não prestava atenção nisso, né? E aí eu vi a diferença de um vaso bonito. Qual é a diferença? Aprendi algumas técnicas maravilhosas com essa florista. E aí, então já mostrei os vasos, estão aqui limpos, secando, daqui a pouco eu vou guardar, que parece que vai chover, o tempo já mudou. Aí tá aqui o meu persil. Persil é como chama? Salsa, em português, em neerlandês, em francês é persil. Olha só, então vocês já aprenderam aí. O hortelã, olha que lindo que tá o hortelã. Aqui é o vasinho aqui, ó, mais ou menos combinando. Eu acho que eu tenho um que tá escrito até hortelã, depois eu vou procurar. Aí, então as mudinhas estão aí, os vasinhos estão aí. Eu não vou colocar os vasinhos, porque esses aqui vão ficar de fora, então já tá perfeito, né? Ideal, terracota para ficar do lado de fora. Olha só que coisa linda as mudinhas aqui. A roseira, essa roseira eu tô numa dúvida se planto ela lá, vamos ver. Vamos aguardar. Olha só, tudo bonitinho. Olha como é que tá essa mudinha aqui. Olha que lindo. Então tá aí as minhas mudinhas que eu tô compartilhando com vocês. Tudo, nada comprado aqui, hein? Tudo foi reaproveitado de alguns anos já. Dependendo da evolução delas, eu vou mostrando para vocês. Enquanto aguardo a máquina chegar para terminar o vídeo para vocês, estou aqui mostrando de cima do quarto. Essa é a parte que dá para a rua principal, né? A frente da casa, melhor dizendo. E lá, ó, estão as minhas flores lindas, e eu vou mostrar no próximo vídeo o jardim da frente e as plantas de dentro de casa para vocês, tá? Então, olha só, as flores da estação no começo da primavera já estão chegando, inclusive aqui desse outro lado, só que é da vizinha agora, olha o que vocês podem ver também. Vou mostrar elas lá de pertinho, são lindas essas flores ali também. Então estou só dizendo para vocês verem o que vai ter aqui no próximo vídeo. Essa árvore ali da vizinha, ó, ela fica verdinha, olhando assim parece que morreu, né? Mas não, ela já tá brotando, tá pequenininho lá, não dá nem para ver bem. Mas então é isso. Vamos aguardar. Vou tomar um cafezinho enquanto a máquina chega, porque eu quero terminar o vídeo mostrando essa máquina para vocês. A máquina chegou, enfim, agora posso acabar o vídeo. Olha, acabaram de entregar aqui. Eles falaram entre 5 e 6 horas e eles já chegaram. Então, tá aqui, ó, essa é a máquina. 5 horas e 15. E o pessoal da entrega, eles só deixam a máquina e saem, né, pra não ter contato. E aqui, mostrar pra vocês também, é a outra, aquela maquininha, a gente tem uma lá na... Olha só, aquela que corta as laterais, aquela com fio. Só que a outra tá na caravana, o Didier pediu essa aqui. Então tá aí, espero agora no fim de semana ter sol pra gente botar o terror lá no jardim, cortar aquela grama. Então vocês viram aí os vasos,
nos nossos vídeos de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentar, fazer lá o seu, dar o seu joinha e eu aguardo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo para vocês.